maneira melhor de terminar o Feminíssima do que com um chazinho aqui no Café Vogue. E hoje, ó, eu estou sendo cobaia porque eu estou experimentando. Eu não experimentei ainda. Tu que essa vai provar. Porta é nova, mas vamos ver, não é? Se ela realmente vale a pena. Ela, ela é bem bolo. Essa é quase um bolo de chocolate, que é tipo um bolo de chocolate. É, quase um que bolo de chocolate. Ela é de chocolate amargo e o recheio é chocolate ao leite. A mistura é boa. O pão, digamos, o pão de ló, ou seja, o que for, porque a gente vê que ele é bem molhadinho, é de chocolate meio amargo, né? O amargo. E o recheio é chocolate ao leite, que a gente vê que é mais claro. Posso assim, te dizer? Pode. Maravilhosa. Olha, eu acho... Venham. É mesmo? Eu digo, se não é. Porque eu ainda não provei. Amei. Ela chegou. E outra coisa, ela tem, uma característica diferente. Não. Ela não precisa ficar o tempo inteiro no gelo. Sabe? Isso é muito bom, porque para o inverno ele fica molhadinho, porque o chocolate no gelo fica e duro. E esse equilíbrio, né, do chocolate mais amargo com o chocolate ao leite ficou perfeito. Ficou bom. Ótimo. Depois perfeita, comer maravilhosa, também. Super indico, ó. Muito bom. Então, novidade, eu não comi então, ainda, café. Tá? Eu não comi ainda. Agora. Como ela é essa torta assim, que tu não precisa botar direto no refrigerador, eu coloquei no balcão em cima, né, como se fosse como um bolo mesmo, tapado, com aquueles negocinhos de bolo, né, de vidro. Bom, agora eu cheguei, eu digo assim, está no final, a carne eu vou comer, digo, então tá, porque já tá no final, foi valeu a pena. Já tava no finzinho, né, então as pessoas realmente foram provar, devem ter gostado. Olha, realmente vale a pena, e com um chazinho, com esse friozinho que tá fazendo hoje. É muito bom, né? Até que enfim o nosso inverninho, né, chegou, né? Perfeito, né? Olha só, o meu tá saindo fumacinha. O que tem dentro? Chocolate. Gente, esse chocolate aqui, me desculpe os gramadenses, mas eu adoro meu chocolate. Não perde nada pro gelado. Não. Pelo contrário, às vezes eu gosto mais do mel. Olha, esse bolo é muito bom. E outra coisa interessante mesmo também, que ontem, digamos que foi um dia frio, né? Eu acho que agora o inverno deve ter começado a fazer o frio de inverno, né? Foi uma loucura, sabe? A gente ficou fazendo chocolate, repondo nessa maquininha de bater, né? Então foi muito gostoso saber que nosso inverno... Não tem coisa melhor, né? Que a gente comer no inverno, tomar chocolate quente, comer coisa de chocolate. Um petit gâteau, um bolinho. Não, um bolinho, esse um sorvetinho bolinho de chocolate, qualquer coisa é bom, pode, né? Bom, você pode ler, né? Eu tô no final. Esse bolinho tá super especial. Eu amei de paixão. Bom, e super indico pra tomar com chazinho. Esse chocolate aqui tá muito quente, tá quente mesmo. Então, mas como eu tô puxando ele com a colherinha com chantilly, dá pra tomar. Mas que esse chocolatinho é quente, é quente mesmo. Mas é muito gostoso. Vale a pena. Então é isso, Neiva. Vou deixar pra te convidar, porque eu tô terminando meu bolo. Bom, então, o que eu vou dizer pra vocês? Que nós temos dois Café Vogue. Aqui no Shopping Total, onde sempre gravamos, porque a Carmen adora estar aqui. Aí eu não consigo levar a Carmen pra gravar no Praia de Belas. E aqui no Shopping Total, um segundo piso, na área contrária à Praça de Alimentação. Eu sou fã do lado. O meu café é pro outro, o Café Vogue é pro outro, né? Então, a gente espera vocês aqui pra aproveitar as delícias dos chocolates do inverno. E todo os caldinhos quentes, as sopinhas quentes, tudo que é de inverno gostoso. E no Praia de Belas, no terceiro piso, que graças a Deus tá muito bom. As pessoas estão indo, estão aproveitando bastante. E também, tudo que tem aqui, tem lá também, tá? E pode cobrar, e se não for bem atendido, se tiver alguma reclamação... É só reclamar, ó, com a chefe. Por favor, eu preciso saber, porque eu não posso estar nos dois lugares, né? E a minha irmã fica mais lá, mas sabe como é que é? Muitas vezes ela não está. Então é muito importante que vocês nos digam como é que vai as coisas, tá? É isso aí, gente. Até a semana que vem. Muito obrigada pela companhia. Semana que vem a gente se vê, né? Até a semana que vem.